E as chuvas que atingiram o Vale do Aço nos últimos dias ligaram o um sinal de alerta. A Defesa Civil de Timóteo realiza vistorias na região e monitora 65 áreas ribeirinhas e encostas. Joselita é moradora da rua Tamoios, no distrito de Cachoeira do Vale, há 50 anos. Em época de chuva, a visita às margens do rio Piracicaba é quase diária. A intenção é não ser pega de surpresa com a inundação. A gente fica muito preocupada, né? Porque igual assim: tá chovendo, mas é à noite, então a gente fica preocupada. Hoje eu vim dar uma olhada, porque eu tô vendo direto, né? A monitorização da Defesa Civil, toda hora eles estão olhando. Eu falei: não, vou lá olhar, porque, né? Pra gente não ser pega de surpresa. Segundo a meteorologia, as chuvas devem dar uma trégua até a próxima semana. Mas técnicos da defesa civil de Timóteo acompanham as áreas consideradas de risco no município. Segundo o órgão, são 65 pontos que são monitorados entre regiões ribeirinhas e de encostas. Nós percorremos todas essas áreas que estão em área de encosta, próximo a Ribeirão, ao próprio Rio Piracicaba, alertando as pessoas é, dos riscos, quais as providências que eles deveriam tomar é, no caso de uma, uma precipitação, um volume de chuva. É considerável que possa vir a causar algum prejuízo ao patrimônio e, a, e o principal que é a vida. né? Um dos locais mais preocupantes é na região Ribeirinha. No início deste ano, o rio Piracicaba encheu e inundou casas. De acordo com a Defesa Civil, o nível do rio já está um metro acima do normal, que é de dois metros e meio. A situação entra em estado de alerta quando a cota atinge os 5 metros e 40 centímetros. Por isso, esta régua ajuda até mesmo os moradores a monitorarem a área. De acordo com a Defesa Civil, a previsão é de grande volume de chuva para os próximos dois meses. Para os próximos dias, há uma, uma, uma previsão de 10 a 15 milímetros para Timóteo, para a nossa região. Hoje, amanhã ela já pede força, já cai para 10. No sábado ela vai diminuindo a previsão de que no domingo já não chova e aí a gente vai ter um, um, um período curto de estiagem e aí a partir de quinta ou sexta-feira existe uma tendência ao retorno da chuva. Os órgãos institucionais eles já colocaram todos os Compdex em estado de alerta. É, a previsão é de muita chuva para esse período de verão nosso. Em época de chuva, os moradores ficam em constante alerta. Nesta casa, por exemplo, a última inundação registrada no início deste ano. A água chegou a quase dois metros. Para se ter uma ideia, a marca ultrapassa a minha altura. O senhor Júlio é um dos moradores que fica de olho na régua que mede o nível do rio. Ele conta que durante as inundações chega a ficar ilhado. Se Tiver carro tem que tirar o carro, levar para para mais alta e esperar abaixar. Pois que que abaixa a água é a lama. Aí é, mas para mim aqui é tranquilo, mas é a parte de baixo. Aí eu tiro as coisas, levo para cima e depois tem que voltar tudo. Move mesmo, a gente não pode ficar tão comprando móvel, né, Direto que é complicado. A Defesa Civil orienta que durante o período chuvoso é importante que os moradores fiquem atentos às informações que são repassadas pelo órgão e também pelo corpo de bombeiros. Quem mora próximo aos a, chamados ribeirinhos deve ficar atento com o volume da água. Né? Acompanhar esse volume da água. Está sempre ligando para os, a Defesa Civil Municipal, para o, os bombeiros militares. Para buscar informação se a chuva vai continuar, se está tendo monitoramento daquelas áreas. E quem mora em área de encosta, que nós temos muito aqui em Timóteo, é, algumas ocupações irregulares, é, está com, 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 com a visão e a audição bem aguçada. Né? Um talude, quando ele chega a, a, ao barranco, né? o chamado barranco, quando ele chega. A desmoronar, quando ele chega a atingir uma casa, ele dá alguns sinais, aparece é, trinca no, no, no piso, uma porta que você fechava com facilidade, você já não consegue fechar mais, ela perde a inclinação correta dela. Então, isso são alguns avisos que o talude está passando por um processo mecânico chamado movimentação de massa.